A Prefeitura Municipal convoca as famílias cadastradas no Minha Casa e Minha Vida, atualmente o Casa Verde e Amarela, para comparecerem à Secretaria de Assistência Social para a atualização de um cadastro. Segundo a pasta, as obras já se encontram em fase final. Os convocados que possuem os nomes na listagem divulgada pelo CRAS devem procurar a sede da Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social, levando os seguintes documentos: identidade, CPF, carteira de trabalho, comprovante de endereço, certidão de casamento ou nascimento ou declaração de união estável, certidão de óbito, caso houver, caso haja separação, certidão averbada da separação ou declaração de separação de corpos, cartão do Bolsa Família ou folha resumo do Cadastro Único, os três últimos comprovantes de renda. A secretária municipal do Trabalho e Desenvolvimento Social, Eleni de Jesus, explica que as obras já se encontram em 95% concluídas e a previsão de entrega é no início de 2022. A obra já está com 95,4%, né, já em acabamento, né? E o que está precisando? Está precisando do pessoal procurar a nossa secretaria para estar refazendo o cadastro, atualizando o cadastro o mais rápido possível. Se eu não me engano, é até o dia 25 de agosto, precisa regularizar a situação. Então você que se cadastrou no Minha Casa Minha Vida, que agora é Minha Casa Verde e Amarela, precisa urgentemente procurar a assistência social. A secretária fala também sobre o número de apartamentos que serão entregues e da importância de programas sociais como este. São 288 apartamentos, né? É um presente para a nossa cidade. Quantos de vocês estão esperando por esse presente, né? Para mim é uma imensa alegria. A prefeitura está entregando esse ano esses 288 apartamentos para essa família e a previsão é no final do ano. Essa família ela vai ter direito a um lar. Essa família ela vai ter direito a uma moradia. O Clube do Sol é um condomínio onde a pessoa vai poder falar assim: hoje eu moro na minha casa, no meu apartamento, que é um direito dela. Vai dar à pessoa uma instabilidade emocional, instabilidade financeira. A pessoa vai mudar de vida, né?